Caldeirão, caldeirão, caldeirão do Paulão. Também presente aqui nessa grande inauguração, o ex-governador da Bahia, doutor Jacques Wagner. Sempre presente, Feira de Santana, o senhor que tem um carinho muito grande. É um prazer estar aqui com o governador Rui Costa, mais uma inauguração na área importante de saúde. Acabei de vir do Roberto Santos, mais 30 leitos de UTI cardiovascular e aqui essa nova emergência, porque a reforma da antiga, a condição da nova, e eu não tenho dúvida que isso vai aliviar muito a agonia do povo de Feira de Santana quando tem algum parente com alguma necessidade. Então está de parabéns o secretário Fábio, o governador Rui, e eu fico feliz, né, porque o sucessor está superando o anterior e fazendo mais ainda. E eu só fico alegre, eu digo, se ele é o campeão e ficar na vista, estou satisfeito. O senhor preparou a Bahia, entregou para Rui Costa, investiu muito na saúde, o governador Rui Costa está dando continuidade. Qual a avaliação que o senhor faz ultimamente da administração do atual do governo Rui? Olha, eu acho que ela é super bem avaliada, minha avaliação é extremamente positiva, até porque governar em tempos de vacas magras, com orçamento curto, com o governo federal cheio de problema, aí é uma arte ainda muito maior. Eu tive 8 anos com o presidente Lula, com a presidenta Dilma, com um orçamento muito melhor e com a parceria muito melhor. Hoje há uma dificuldade, o Brasil está em crise, mas eu diria que ele conseguiu, com a administração dele, o governador Rui Costa, fazer uma exceção. Nós somos um ponto fora dessa curva de problemas que está vivendo o Brasil e essa inauguração aqui é um exemplo disso. Caldeirão, caldeirão, caldeirão do Paulão.